Rafaela, conta pra gente o que aconteceu. A gente está vendo aqui um boletim de ocorrência, tudo aquilo que você postou na semana passada. O que aconteceu exatamente com a sua irmã? Qual foi a situação? Explica pra gente, por favor. Ah, o que aconteceu foi o seguinte: a minha irmã estava passando por um tratamento capilar, daí teve que raspar a cabeça. Aí, como mexeu com a autoestima dela, ela foi comprar um acessório lá na loja no centro. Daí ela comprou um acessório e a moça falou para ela que era os R$ 100. Quando chegou em casa, ela viu que não era os R$ 100, porque ela já tinha um outro acessório. Daí ela foi no outro dia na loja para poder fazer a troca. A proprietária da loja falou para ela que era sim o produto. Aí a funcionária dela pegou, se manifestou e falou assim: não, realmente, esse produto que a Rosângela levou é o de 70. E o que você cobrou dela foi o de 100. Aí a minha irmã falou para ela: eu só quero a troca. Ela falou assim: não, não vou trocar nada. A minha irmã falou: então eu vou procurar os meus direitos, vou no Procon. Foi aí que ela ficou nervosa, já foi para cima da minha irmã, pegou a peruca, começou a cortar, jogou o dinheiro na cara da minha irmã, mandou ela sair, chamando ela de negra, careca, que ela não tinha culpa, se ela tinha cabelo, a minha irmã não. Entendeu? Pegou um ferro para poder agredir a minha irmã. A funcionária da loja pegou o ferro da mão dela, senão ela tinha agredido mesmo a minha irmã com o ferro. Mas antes do ferro, ela já tinha dado tapa, chute na minha irmã. Minha irmã caiu, a peruca caiu da cabeça dela. Tudo isso no centro. E essa proprietária Daí, da loja, ela chegou a rasgar a peruca, cortar essa peruca que a sua ela irmã cortou. havia comprado pelo preço errado, é isso? Sim, ela pegou, não contente, ela cortou a peruca assim na frente da minha irmã. Aí ficou muito nervosa e a funcionária viu que ela pegou um ferro para cima da minha irmã, foi chamar a polícia na rua. A Sim. sorte que estava passando uma viatura, porque senão ela tinha feito coisa pior. Sim. Entendeu? Rafaela, a postagem que você fez aí do caso que aconteceu com a sua irmã, a Rosângela, ela foi feita na quinta-feira. Teve mais de 1.000 compartilhamentos, eu acompanhei toda a repercussão do caso. A gente está vendo aí o boletim, e no sábado houve a manifestação. Mas quando, de fato, ocorreu esse problema dentro dessa loja no centro de Mogi Guaçu? Foi no dia 3 de setembro de 2019. Foi no ano passado, isso? Sim, aí a minha irmã, como ela já estava com todo esse problema que ela estava passando, né? Ela não quis se manifestar, não falou para ninguém. Ela foi, a menina da loja falou pra ela procurar um advogado, ela foi no advogado. Aí depois, quando saiu os papéis, ela também não comentou nada com a gente. Daí ela estava aqui em casa, nós estávamos assistindo televisão, daí ela começou a chorar, chorar. E eu perguntando para ela o que que foi, ela falou: ai, chega, eu não aguento mais. Aconteceu isso e isso comigo. Esse é o meu medo de acontecer comigo, igual aconteceu com aquele homem lá nos Estados Unidos, você vê? Aí não aguentei. Eu falei: como assim? Você não falou nada pra gente? Uai, gente, eu já tô numa situação difícil. Vou ficar trazendo problema pra vocês? Entendi. Então, o fato aconteceu em setembro do ano passado, como está ali no boletim de ocorrência. Põe a foto da irmã dela, por favor, produção, novamente aí na tela. É a Rosângela, né? E ela ficou com. Apesar dela ir na polícia, ela não contou para a família, é isso? Não, ela não contou, porque ela achou que se ela contasse isso pra gente, ia ser um problema pra gente. Lógico que não ia ser um problema pra família, a gente ia correr atrás dos direitos dela. Ela preferiu fazer tudo sozinha pra não trazer o problema pra dentro de casa. Sim, aí você ficou sabendo na semana passada e ficou indignada. Nossa vida, eu fiquei revoltada. Isso não se faz nem com cachorro. Sim. Vocês começaram essa movimentação via rede social na última quinta-feira. Houve toda essa repercussão. Teve um movimento, ao protesto, né, a manifestação no sábado. Lá, quantas pessoas participaram no total, mais ou menos? A gente está vendo imagem, da manifestação, já vimos imagens. Quantas pessoas, mais ou menos, participaram da manifestação? Eu acho que de 35 a 40, viu? Porque tinha gente do outro lado da rua também. Sim. E vocês querem justiça, querem que esse caso seja, que ele vá adiante, é isso? Sim, a gente quer, porque pelo que a gente entendemos, a promotoria, ela negou a acusação que a minha irmã fez de injúria. Sim. Entendeu? E daí não deu seguimento nem nada. Ela simplesmente arquivou assim e a pessoa ficou sem a justiça.
Entendi. É, porque o caso aconteceu em setembro. Aí a gente coloca ali setembro, mês 9, nós já estamos em junho, 9 meses atrás foi feito. Eu li o boletim de ocorrência, pode colocar novamente o boletim de ocorrência na tela, produção? É, e no boletim de ocorrência está dizendo ali agressão, está dizendo injúria, mas não está não tá especificado ali no boletim de ocorrência o caso de injúria racial. Isso aí também acabou gerando uma certa indignação de vocês? Claro que sim. Lógico, como onde já se viu um ser humano entrar dentro de uma loja, ser chamada de negra, careca e cadela, e isso não é uma injúria? Sim. É, no outro trecho do boletim de ocorrência, pode abrir a tela aí, por favor? É, diz que o objetivo da investigação seria. Sim, o processo de injúria, a promotoria não deu seguimento do processo de injúria. Entendeu? Só o da agressão leve que ainda está em andamento, pelo que a advogada estava me falando. Sim. Entendeu? Sim. Ah, E a vocês. gente não é o certo isso. O certo é ele pegar os dois, o da agressão, do xingamento, tudo. Como é Sim. que ele coloca, tá lá como que não tem provas dos xingamentos pela funcionária não se recordar no momento, mas a funcionária falou para nós, porque eu procurei a funcionária, fui atrás de tudo para saber, antes de fazer a postagem, tudo. Procurei a funcionária falou: no dia, lá na delegacia, eu estou indignada com isso. Como que eles não colocaram tudo o que eu ouvi? Eles Sim. colocaram que eu não me recordava? Eu não tive essa conversa com ele. Eu falei, sim, tudo que eu ouvi dentro da loja. Sim. Nós estamos conversando, essa moça que está do meu lado aqui, a Rafaela Nascimento, ela é irmã da Rosângela, e ela ficou sabendo na semana passada que a Rosângela, em setembro do ano passado, foi vítima de injúria racial dentro de uma loja, quando ela foi trocar uma peruca, ela passava por um problema de saúde capilar, ela comprou uma peruca por R$ 100. Mas quando chegou em casa, percebeu que tinha comprado por R$ 100 um produto que valia 70, que o preço era 70. Ela foi até a loja no dia seguinte para fazer a troca, a substituição, porém a proprietária dessa loja, que fica na região central de Mogi Guaçu, se recusou a fazer a troca, e fez várias injúrias raciais contra a Rosângela, pegou a peruca, cortou a peruca. Ela chegou a devolver o dinheiro depois que ela cortou a peruca Ela e ofendeu? Ela tacou o tacou. dinheiro assim para minha irmã. Tá aqui seu dinheiro, eu não preciso do seu dinheiro. Eu tenho dinheiro. Aí minha irmã falou: vou chamar a polícia porque você tá descontrolada, não é assim. Pode chamar a polícia porque não tem problema. Eu não tenho problema com a polícia, eu tenho dinheiro para pagar advogado. Sim. E aí a Entendeu? Rafaela ficou sabendo na semana passada, durante todo esse tempo, apesar da Rosângela ter dado parte, ela não falou para a família, mas isso causou um trauma muito grande na sua irmã, porque a gente vê que é você quem está tomando a frente agora, dessa manifestação, não é, Rafaela? Sim, porque eu fiquei revoltada. Isso acontece todos os dias com nós que estamos da classe negra. Comigo aconteceu, eu perdi o meu emprego de quase 7 anos na Santa Casa porque um agressor entrou lá dentro e começou a me xingar. Aí eu já estava revoltada com tudo isso. Falei, não, da minha irmã não vai ficar impune. Sim, você. Entendeu? Aí eu peguei e falei, não, eu vou atrás da justiça porque eu fui injustiçada, ninguém me ouviu. Então o negro tem que ter direito a ser ouvido também. Sim. Rafaela Nascimento, obrigado por falar com a gente aqui. Alguma coisa que eu Eu não que tenha agradeço. perguntado para você? Não, nenhuma. Eu fico muito agradecida pela atenção, viu? Em nome da minha irmã, eu quero agradecer todos que estão ajudando a gente nessa luta e eu creio que a justiça será feita. Ok, muito obrigado pela sua participação. Obrigada a vocês. Tchau, tchau. Conversamos com Rafaela Nascimento, irmã da Rosângela Nascimento, que disse ter sido vítima de injúria racial em setembro do ano passado e guardou, apesar de ter registrado o boletim de ocorrência, guardou isso da família. A família ficou sabendo na semana passada e agora está fazendo uma movimentação que começou nas redes sociais, mas saiu das redes sociais e agora foi para as ruas. Para você que está chegando agora, mostra as imagens do protesto de sábado. Fotos, imagens captadas pelo André Medeiros, também aqui da equipe Mogi Play.
E ao fundo a loja ali, a gente não vai citar o nome da loja aqui, até por causa de uma lei que impede que seja citado o nome das partes envolvidas aí no caso, mas dessa parte envolvida no caso, porque a outra parte está denunciando, mas veja só que o movimento foi grande lá no centro de Mogi Guaçu no último sábado.